eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando novamente uma forma da gente estar passando pinturas internas, ou seja, cores internas em veículos. Eu já trouxe várias vezes aí. Estou aproveitando para fazer esse novo Karim Sultan que eu trouxe do DMO, tá, galera? Veja que não tem absolutamente nada, né? Vou estar trocando rodas e colocando a interna. Muita gente está tendo dúvidas, mas vou repassar novamente. Estou numa sessão de convite e, antes de mais nada, vou lhe pedindo para você ir se inscrevendo no nosso canal, tá? Deixar o like e ativar o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Já estou bugado no GC2F, né? Pra gente estar fazendo isso aqui junto com o amigo, ok? O amigo vai estar me passando o veículo, tá? Já chamei o meu centro de operações móvel, né? E o mais importante desse glitch é o nosso slot mágico, ou seja, o Magic Slot. Se você não sabe fazer, vou deixar no primeiro comentário fixado para você estar fazendo simples e muito fácil. Vou entrar no meu slot mágico, já está armazenado dentro do COM, e vamos fazer aquele trâmite todo para a gente estar pegando o veículo do amigo, ok? Já estou bugado, simples, rápido e muito fácil. Olha só, entro no veículo do amigo e este veículo agora já é meu, e já se tornou o slot mágico, galera. Exatamente, a partir do momento que a gente pega um veículo em cima do slot mágico, este veículo então se torna o slot mágico, ok? Vou entrar no slot mágico, vamos acelerar lá para fora e vamos repetir o trâmite, né? Os passos para a gente estar pegando um segundo veículo. Na verdade, a gente vai pegar emprestado um veículo do amigo, tá? O amigo já chamou o segundo veículo, vamos chamar de veículo doador, já está completamente modded, inclusive com a interna verde, e vai pegar essas rodas, tá? É a Head Me Up, é essa roda aí que eu quero colocar naquele Karim Sultan, ok? Então, entro e vamos fazer a mesma coisa, bugando na traseira do caminhão. E aqui agora é o detalhe que para fazer tudo acontecer. Aperto o PS, venho aqui, ó, em configurações, rede, deixo em cima de conectar-se e volto para o jogo. Vamos fazer aqui o esquema para estar pegando o veículo, ok? Subo na bolinha. Entro sozinho, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois ao mesmo tempo, deu o alerta, então eu cancelo o alerta e a gente aparece caindo no limbo. Temos que ser rápido e ligeiro assim que entrar no veículo. Apareceu no caminhão, desconectem a internet. Venho aqui, botão PS duas vezes, desconecto, volto pro jogo e confirmamos aí o alerta para sermos mandado para o modo história. Chegando no modo história, tá? Sugiro que o amigo mande um jogo coletivo, né? Para que a gente possa estar voltando para a sessão do amigo aí, tá, galera? Pois a gente vai necessitar do amigo, tá? Ou então faça uma duplicação solo que está funcionando para estar salvando este veículo, ok? Porque ainda ele vai continuar sendo o slot mágico. Tá bom? Essa é as considerações que a gente faz para quem utiliza o slot mágico, principalmente para quem não sabe desses detalhes aí.
tá bom? Chegando aqui, veja que o meu veículo original ficou por aqui, tá, galera? O que eu tinha pegado com o amigo. Então eu venho aqui, ó, aperto o menu de interação, propriedades móveis, centro de operações móvel e solicite o veículo pessoal que está lá dentro. Se tudo ocorreu bem, né? O nosso Karim Sultan vai ter que vir com as rodas trocadas e com a interna, galera. Exatamente. Olha só, os dois ficaram aqui na sessão. Insano, tá? Olha aí, galera. Insano, muito top e é muito fácil. Eu tentei trazer com um novo glitch solo, tá, galera? Mas, infelizmente, o veículo está desaparecendo lá dentro. Estou procurando uma forma de fazer isso solo. Assim que eu encontrar, com certeza, eu vou estar trazendo aí para vocês, tá bom? Dê uma olhada aí, tá, galera? Pegou as rodas Head Me Up, tá? Sólida. E pegou a interna daquele Elege personalizado e ficou muito insano com essa cor full black piano, que eu adoro. Pegou a placa também daquele Elege e tudo o que há de melhor naquele veículo modded, tá bom? Então tá aí mais uma dica do Capitão Caverna e só passando mesmo para estar mostrando para quem não sabe, né? Pois continua funcionando e um dos métodos mais fáceis é de estar fazendo através do GC2F, ok? Deixe o seu like mais uma vez, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. E só para não esquecer, faça parte da nossa comunidade, já estamos chegando a quase 1000 membros, salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Venha, se junte a nós, também o link está no primeiro comentário fixado, seja muito bem-vindo no nosso Discord, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.